Galera, aqui é o Zaza Plays, Goianinho Plays, quer dizer Goianinho Plays. E estamos jogando um jogo chamado Magic Rampage. Um jogo que meu primo me indicou há 2 meses atrás. Então, vamos. Esse jogo aqui eu acho ele muito bom, eu jogo quase todo dia. Quase todo dia ele, que ele é top de mapa. Cadê? Ai, bosta. Deixa eu só trocar de negócio aqui, né? Cadê? Aqui. Cadê o outro? E isso aqui. Prontinho. Toma um. Toma outro. Errei. Toma outro. Fica assim. Esse aqui. Esse aqui, ó. Ah, velho. Que esse negócio, né? Ah, tô como entrar, ó. Ah, vai morrer. Sacanagem, velho. Faz Deus meu, eu não sou tão bom assim. Ué. Eu não sou tão bom assim. Eu também não sou ruim. Então vamos. Sai de meio. Então vambora. Agora a gente vem aqui. Ah, pelo amor de Deus. Então, agora vamos aqui. Vai jogar só 2 fases. Alguns inimigos ficam vulneráveis somente quando não veio. Ah, que top! Gostei aqui. O que é isso aqui? Usar carga explosiva. Carrega um ataque e libera um dano massivo para ativar e disparar um ataque. Ó, legal. Toma. Todos dropam assim. Aqui, ó. Área secreta descoberta. Ué, o que eu faço aqui? Ah, eu não tenho chave. Vou ter que comprar e depois voltar nessa fase aqui de novo. Sai do meio. Toma. Ah, como que esse bicho não morre, velho? Esse bicho não morre, velho. Toma. Maldito homem que acredita no outro homem. Vamos embora, né? Vamos jogar só essa fase aqui mesmo, que o vídeo já tá ficando muito longo. Muito louco que eu digo assim. O que vocês acham? Opa, velho. Olha quem está por aqui. Tenho trazido produtos lugares para o Eles têm produtos incríveis. Visite a minha loja depois. Então tá, falou, chefia. Então vamos embora, esse aqui. Não, tá doido? Bora ver esse cajado aqui. Cajado crânio do dragão. Top. Deixa eu ver se aqui é foice. Quero ver umas armas top pra mim aqui. Deixa eu ver quanto de dinheiro eu tenho. 65 mil. Dá pra comprar o quê? Nada. Não quero comprar. Então tá. Agora a gente vai. Só mais essa aqui. E o vídeo vai acabar, viu, galera? Goianinho Plays, né, parça? Goianinho Play jogador. Eu queria gravar um vídeo de um jogo parecido com Counter Strike. Não, Counter Strike não. Parecido com CS, mas acho que na próxima eu trago. No próximo... Amanhã eu trago um vídeo de
trago um vídeo de... Amanhã eu trago um vídeo de um jogo parecido com CS, viu? Nossa senhora. Bicho forte da miséria, mas... Tome. Ah, ele não pode ver, né? Não, que é isso? Olha isso, velho. Ficam vulneráveis quando não podem ver. Ah, entendi. Os inimigos podem ficar vulneráveis enquanto não veem. Ai, errei. Nossa, mentira que ele me viu. Nossa, muita cagada, muita cagada. Então vamos, galera. Aí amanhã eu trago um vídeo de Call 3. Eu tava sumido porque eu tava de castigo de mexer no celular, né? Castigo porque fiz umas coisas ali, né? Fica de levitação. Ah, velho. Tava sumido porque eu tava de castigo de celular, velho. E é isso. Desculpe-me, mas é isso. Ah, quer saber? Eu não vou matar esse bicho não, né? Preguiça. Tá com... Ah, eu tava de castigo. Aí eu já falei pra você. Amanhã eu vou trazer um vídeo de CS. Vídeo de CS. Se eu conseguir. Não acertei. Se eu terminar essa fase sem morrer, vai ser um milagre. Sabia? Ah, sempre tem uma aranha pra encher o saco. Eu tô gastando dinheiro. Mas depois abaixa uma versão APK. Dá dinheiro só você vender aquelas porções de vida. Que dá dinheiro. Pô, que é isso, brother? Ó. Humildade. Tem humildade, velho. Eu vou postar esse vídeo pra você, falou? Ah, pelo amor de Deus. Olha esses bichos, velho. Vocês poderiam me dar umas dicas desse jogo aqui que eu não sei quase nada. Eita, poxa. A caveira do primeiro boss. Olha o que a gente precisa. Vou derrotar esse bichinho aqui, vermelho. Aqui. Obrigado por ajudar aí. A chave. Pô, sai daqui. Vou funcionar no campo. A mochila aqui, eu vou ter que usar um negócio aqui. Pom. Eu vou ter que ir lá passar. Mentira que eu não peguei. Peguei. Mochila vazia. Aí, galera. É isso. Falou. Mas é isso. De amanhã eu tô postando vídeo de um jogo parecido com o CS. E é isso. Falou pra vocês.